Galera, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aí a remoção da solda entre dois pinos do CI, né? Onde eu fiz a solda nesse CI e alguns pinos ficou com dando contato um com o outro. Vou estar mostrando aí no vídeo. Para facilitar a remoção da solda, eu vou aplicar aí um pouco de fluxo de solda, né? Fluxo pastoso. Assim pode estar vindo a remover a solda mais fácil. Galera, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo para estar recebendo mais dicas.